Beleza? Eu comprovo Não me evidência. cartere, sargento. Não grita comigo, Não você me tem que me cartere. respeitar. Não me Você tem que cartere. me respeitar. Beleza? Não me Eu tô falando cartere. pra você na educação. Não me cartere. Não grita. Tá bom? Tá, não O senhor grita. pode ser sargento em hierarquia do serviço. Então, Eu beleza. tô comandando aqui beleza. o Eu bagulho. moro aqui, eu tenho Beleza? residência fixa aqui. Pra começar. Tá? Pra começar. Não tem, Beleza? cara, filma aí que eu vou... Isso. Eu tô filmando, vai pro corregedoria. Vai na corregedoria e me denuncie. Exatamente. Pra Eu mostrar que o viu? senhor, Eu tô sargento conversando com aposentado, você. sargento Eu sou aposentado, polícia, independente. tá desrespeitando o policial de Não tô serviço. desrespeitando você. Tá sim, senhor. Ela Eu tô chegou tentando dirigindo, conversar ela contigo. chegou dirigindo, o porteiro Eu tô viu. tentando conversar, primeiro que o Por senhor que nem você tá podia estar aqui. gritando, ô Souza? Por que você tá O gritando? Souza o quê? É soldado Souza, pra começar. Nossa. Beleza? Filma. O senhor Olha, me trata com gritando. respeito. vou te tratar. Olha o soldado gritando com o sargento. Você tá gritando. Me trate com devido Beleza. respeito, sargento. Filma aí. Beleza? Beleza. Beleza? O que você vai fazer? Eu vou chamar o CPU. Isso, chama lá. Pode chamar lá. Vai. Você falar que não viu a menina chegar dirigindo, isso é... Claro que viu. Viu. Vem de comédia. Porteiro de Coseca. Chama lá pra gente conversar. Você fala que eu não moro aqui, eu provo você que eu moro aqui, rapaz. Tem que ter mais educação, rapaz.